Lick drum and slick rub, liquid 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 drum and bass, slick rub, liquid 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 drum and bass, slick rub, liquid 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 drum and bass, slick rub, liquid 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 drum and bass. Oi, eu sou a Paula e esse é o Visual Flyer da Liquid. Eu vou estar aqui agora sempre que a Liquid tiver uma novidade para você. E a novidade dessa vez é a Liquid semanal no Manchester Pub. A Liquid é uma festa que sempre teve o propósito de trazer para você o melhor do drum and bass, nacional e internacional. DJs como Maloca Dub, Mark, Patife, Comics e Chris Interface são alguns dos que participaram já dessa big festa. E para começar bem esse ano, a Liquid estreia dia 25 de janeiro com a participação dos DJs Fábio Marques e Thiago Pérez, que farão um set com o melhor da House Music e suas vertentes. Os outros convidados da noite são os DJs de Drum and Bass, Wes e Rod Carreira. Rod Carreira é de Franca e lá ele comanda o programa Dance Floor pela rádio UFSCar. Já o DJ e produtor Wes assina uma coluna chamada Overfloor pela revista DJ Sound e ele abrirá para o trio residente Maloca Dub, que também contará com a participação do MC Arcanjo. Para quem não conhece Maloca Dub, é um trio formado pelos DJs Louis, Andres e M-Jazz, que em 2007 tiveram um ano repleto de gigs e tocaram em diversas casas na cidade de São Paulo e tiveram também, pela sua primeira vez, uma tour internacional. Para maiores informações, acesse www.liquidificador.com. E para nome na lista, mande um e-mail lista_liquid@hotmail.com. Nos vemos lá!